A temperatura continua alta, né? Você sabe quais são os riscos para a saúde? Sabe não? Como o organismo reage a temperaturas tão extremas? Roberto Tomás e Hector Nascimento foram às ruas para buscar respostas para esses e outros questionamentos. Aqui a reportagem balança. O verão ainda nem começou, mas o leste mineiro é castigado pelo calor intenso. Não dá para fugir. Tem que trabalhar, resolver os compromissos durante o dia. Mesmo com o sol na potência vulcão, o negócio é hidratar com frequência e consumir alimentos com boa disponibilidade de líquido. Muito suco, né? Principalmente das frutas da época. Muita água de coco, que além de hidratar, ela também nutre, né? E muitas frutas, legumes, é isso, muita salada, né? Comidinha mais leves. Para quem está sempre no dia a dia, nas ruas, caminhando, trabalhando, preste bastante atenção nas barraquinhas. Olha só, todas elas têm produtos riquíssimos em líquidos. O abacaxi, olha o limão, a pera, que é excelente para poder fornecer bastante líquido. E sempre dê prestígio às frutas da estação. A lichia é uma delas. Fruta, legumes, bastante líquido. Não importa o líquido, tem que tomar líquido. Sem açúcar, né? Porque açúcar é o veneno, né? Prioridade, mais um suquinho de limão, laranja e uma maçãzinha. À noite, por exemplo, a gente que é mais cheinho, mais fofinho assim, tem que comer uma frutinha para visitar. Não pode jantar, senão não consegue dormir, rapaz. É terrível. Evitar o exagero na alimentação ajuda o organismo a manter uma frequência cardíaca saudável. A concentração de sódio no sangue aumenta a possibilidade de infarto. Por conta do aumento da viscosidade do sangue. É como se o sangue ele ficasse mais concentrado, ele ficasse mais grosso, popularmente falando. Então, os pacientes já têm a susceptibilidade a desenvolver o infarto ou ter o derrame, né, o AVC, ele acaba sendo mais fácil. Por conta do fluxo de sangue mais viscoso nessas áreas, onde o coração, onde o cérebro vai ter um sofrimento maior. Exercícios durante o período mais quente, nem pensar. Por exemplo, o pessoal gosta de fazer muita atividade física, o ideal que seja feito no início da manhã, porque o final da tarde geralmente é mais quente do que o início da manhã, tá? E nunca deixar de ter o que é a orientação do seu cardiologista. Porque as pessoas que são hipertensas, se faz uso de diuréticos, que são as medicações que a gente usa muito comumente para tratar a hipertensão, acaba contribuindo para sintomas importantes nesses pacientes associados ao calor intenso. Uma dica de milhões é beber água, 2 litros. E dependendo do biotipo da pessoa, pode ser pouco. E cuidado com o volume a ser ingerido. Pequenas doses em um longo período. Sempre explico isso para falar que assim, olha, não adianta você esquecer de beber água o dia inteiro, aí à noite pega uma garrafa de 2 litros e já vai de uma vez. Não, é devagarzinho. Começa desde a hora que acorda até a hora que vai dormir em pequenos goles. Água, frutas, legumes. O hábito de carregar para o trabalho ou por onde for, uma garrafinha de água já ajuda a combater o calor. Sucos, chás naturais, sempre, né? Por exemplo, suquinho de limão, a melancia. Júlia não gosta de melancia, mas já tentou fazer o suco da melancia com hortelã, por exemplo? Fica uma opção muito gostosa, saudável, né? E que vai te dar uma hidratação e nunca, jamais esquecer da água. Sempre andar com uma garrafinha de água, a tiracola, que eu sempre brinco com os pacientes. A água é como se fosse uma bolsa, a garrafinha, ele tá sempre com ela. Da água, eu falo aqui quando eu tô falando da temperatura na abertura do balanço. Tome água, a gente come fruta, salada, legumes, né? Coisa fresquinha e nada de jantar. Você viu aí, o Galba falou na entrevista ali, né? A gente quer mais cheinha, comer uma fruta à noite e tá resolvido aí.